Quero agradecer a confiabilidade mais uma vez do pastor Arquimedes pelo honroso convite que foi nos permitido para chegarmos aqui na noite deste dia. Glória a Deus. Quero extensionar a minha gratidão à pessoa do pastor José Carlos de Lima, na pessoa do seu representante, pastor Messias de Alagoinha. Que o Senhor continue os abençoando. O pastor Alexandre de Sapé, né, grande amigo, glória a Deus. Que o Senhor continue os abençoando, tá bom? Glória a Deus. Pastor Josenildo Lopes, prazer revê-lo. Glória a Deus. Aos demais obreiros, em nome de Jesus. Querido, sem perca de tempo, abra sua Bíblia comigo, por favor. 42º livro da Bíblia Sagrada, ou 4º livro do Novo Testamento. Evangelho segundo escreveu João. Glória a Deus. Aleluia. Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 20. Glória a Deus. Não quero aqui desprezar a leitura que aqui foi feita pelo pastor Messias. Leitura esta feita no 58º livro da Bíblia Sagrada, saber, livro de Hebreus, ou 19º livro do Novo Testamento. Livro este composto por 13 capítulos, 303 versículos, e estão inseridas 6.897 palavras escritas. Capítulo lido, capítulo 13, composto por 25 versículos, mas foi frisado aqui o verso 6, 7 e 8. E o verso 8 foi dado ênfase. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Quantos creem assim? Glória a Deus. Evangelho de João, capítulo 20, por favor, dobre a sua atenção. Versículo 1. E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro. Correu, pois, e foi a Simão Pedro e ao outro discípulo a quem Jesus amava, e disse-lhes: levaram o Senhor do sepulcro, e não sabemos aonde o puseram. Então Pedro saiu com o outro discípulo e foram ao sepulcro. E os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais apressadamente do que a Pedro, e chegou primeiro no sepulcro. E abaixando-se, viu no chão os lençóis, todavia não entrou. Chegou, pois, Simão Pedro, que o seguia, e entrou no sepulcro, e viu no chão os lençóis, e que o lenço que tinha estado sobre a sua cabeça não estava com os lençóis, mas dobrado em um lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, e viu e creu, porque ainda não sabiam a escritura,
que era necessário que ele ressuscitasse dos mortos. Tornaram, pois, os discípulos para casa, e eu digo amém. Glória a Deus. Aleluia. Por favor, levante a sua mão o mais alto que você puder e repita comigo: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Quantos creem assim, dê o seu melhor glória para Jesus nesta noite. Glória a Deus. Aleluia. Olhe para mim, por favor, em nome de Jesus. Glória a Deus. Desde o momento em que foi nos facultado o convite para aqui poder estar, é bem certo que já preguei muitas vezes em congressos de mocidade, congressos de senhora, aniversário da própria igreja, e nos ausentamos um pouco, não por falta de convite. Pastor Arquimedes, sempre bondoso para conosco, nos liga, mas infelizmente a nossa agenda é um pouco corrida. Mas aprouve a Deus retornar a esta casa no dia de hoje. E eu quero louvar a Deus pelos 100 anos da Assembleia de Deus, que aqui se inicia na data de hoje. Glória a Deus. Escute-me, por favor, por alguns minutos, em nome de Jesus. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Ivan, amigo pessoal, pai na fé. Que o Senhor continue te abençoando, pastor Ivan. Glória a Deus. Olhe para mim. Queridos irmãos, eu li os 10 primeiros versículos que estão inseridos no Evangelho segundo escreveu João. O texto em si, ele vai narrar a ressurreição de Jesus Cristo. Mas eu quero retroceder um pouco na história para que você compreenda esses 10 versículos em que eu li na noite deste dia. Eu quero retroceder somente um pouco. A Bíblia vai narrar os últimos passos de Jesus sobre a cidade de Jerusalém. O texto em si vai dizer que era uma quinta-feira. E o texto vai dizer que Jesus estava andando em terras de Betfagé. O texto vai dizer que ele se dirige ao Monte das Oliveiras. E no Monte das Oliveiras a Bíblia vai narrar que Jesus simplesmente começa a proferir algumas palavras. E diz o texto que das muitas coisas que Jesus falara olhando para o Monte das Oliveiras, eu só quero te lembrar uma nesta noite. A Bíblia diz que Jesus, olhando para o monte, disse para Jerusalém: Jerusalém, Jerusalém, que mata os seus profetas. E a Bíblia diz que logo após dizer isto, ele chamou 4 dos seus discípulos. É bem certo que os evangelhos sinóticos não vão citar o nome dos 4 que foram chamados, mas o texto, na sua fidelidade, vai dizer que a 2 deles Jesus disse: e olhe para mim, Jesus simplesmente disse: entrem na cidade de Jerusalém e vocês encontrarão um jumento. Algumas traduções diz asno, novo, que nunca foi tomado por ninguém, animal brabo, que estará preso a uma cerca. Entrando em Jerusalém e vendo este animal, lançai mão dele e traga-o a mim. A onisciência do mestre aqui, ela entra em ação, porque Jesus disse a quem foi buscar.
buscar o jumento, o dono do jumento vai aparecer e vai perguntar para onde vocês estão levando o seu animal, e que a resposta de vocês não seja nem mais e nem menos, mas que seja esta: é mister que o levemos, porque o nosso Senhor precisa dele. Aos outros dois, Jesus agora diz assim: pastor Arquimedes, entre na cidade de Jerusalém, vão mais para dentro, quando for meio-dia, do nada aparecerá um homem com cântaro nas costas. É o Eusébio de Cesareia, historiador, todavia, vai dizer que os dois discípulos olharam um para o outro assustadamente e indagaram a Jesus, dizendo: Jesus, espera aí, tu agora está meio confuso, talvez seja o sol da Palestina. Olha, Jesus, não é próprio de um homem carregar um cântaro, principalmente ao meio-dia em Jerusalém, porque quem abastece as suas casas de água são as mulheres, e geralmente ao meio-dia a cidade está vazia, ela é tomada pelas mulheres com cântaros que irão às fontes para trazer água para abastecimento da sua casa. Mas o mestre mais uma vez sustentou a palavra e disse: ao meio-dia um homem aparecerá com cântaro nas costas, parem ele em meio à cidade, e que o recado a ele seja: volta para casa, volta para casa, arrume o cenáculo, porque eu, o Senhor, estou chegando para a realização da última santa ceia. Olhe para mim, o texto vai dizer na sua fidelidade que os discípulos partiram para a sua aparentemente primeira missão. Diz o texto em si que os dois que foram pegar o jumento lançaram mão do jumento. Olha que o texto na sua fidelidade vai dizer que o jumento não era manso, nem tampouco tinha sido amansado, mas quando eles pegaram no bichinho, o bichinho veio tranquilo, sem pestanejar, sem pular, sem fazer nenhum movimento. Mas de repente o dono do jumento sai de casa. Se fosse hoje, aqui na Paraíba, saía com um facão ou tampouco com uma espingarda, dizendo: para onde vocês estão levando? E olhe lá se falasse, já não desse o primeiro tiro. Mas a Bíblia diz que o dono do jumento disse: ei, para onde vocês estão levando o meu animal? O texto original vai dizer que um olhou para o outro como se dissesse: o nosso Jesus é tremendo, porque ele sabe as coisas que vão acontecer antes mesmo as que aconteçam. E diz a Bíblia que, se lembrando da palavra e da resposta do mestre, eles disseram: é mister que o levemos, porque o nosso Senhor precisa dele. O texto diz que o dono do jumentinho disse: pode levar, porque aquele que vai fazer uso dele vai me devolver em dobro. Ei, olhe para mim. Os outros dois entram em Jerusalém, pastor Ivan, e vão caminhando, a cidade está ficando vazia, e de repente, ao meio-dia, do nada, aparece um homem com um cântaro nas costas. Eusébio vai dizer que um olhou para o outro como se dissesse: como é que ele sabia? A tradição judaica vai dizer que este homem que aparece com cântaro era o pai de Marcos. Ele foi parado ao meio-dia e o recado foi lhe dado: volta para casa, arrume a casa, porque o Senhor não entra em tempo sujo. Coloca as coisas em ordem, porque o mestre vem aí. Eita, eu vou entregar o recado. Dá uma catucada em alguém e arrume a casa, porque o mestre vem ali. Glória a Deus. Eu não. Eu vou insistir. Segure a mão de alguém. Levante a mão desta pessoa. Dá uma chacoalhada nesta mão e grita para ele ouvir: arrume a casa, porque o mestre vem aí. O mestre vem aí. Quem crê que o mestre vem aí, joga a mão para cima, para a boca, e dê o melhor glória a Deus que você puder.
olhe para mim. Os evangelhos sinóticos agora vão narrar, senhores pastores, a entrada triunfante ou triunfal de Jesus em Jerusalém. Note, por favor, uma observação interessante. A cidade de Jerusalém parou. E foi a única vez, senhores pastores, que todo mundo se esqueceu das suas diferenças. A história vai dizer que herodianos, escribas e fariseus pararam também. E todos eles formaram uma fila de um lado e para o outro e ovacionaram a entrada de Jesus em Jerusalém. Não, você não entendeu. Jesus vinha no jumentinho. Eles iam jogando ramo e dizendo glória ao filho das hosanas. Mas tinha um grupo lá à parte que perguntava: quem é este que vai entrando em Jerusalém? Mas tinha um grupo que o seguia que dizia: este aí, este é o profeta de Nazaré, o filho da Maria. E diz o texto, olhe para mim, que ao entrar triunfalmente em Jerusalém, ele se dirige à casa do pai de Marcos. E diz o texto, na sua fidelidade, que todos entraram na casa, porém ele foi o último a entrar. Agora imagine comigo, por favor, o alvoroço, a euforia. Eles estavam andando com Jesus 3 anos e meio. E em meio a tanta perseguição, eles nunca tinham visto a cidade de Jerusalém parar como naquele dia. Não, você não entendeu. Jesus entra na casa, é o último. E diz o texto que eles estavam eufóricos, pastor Alexandre, tentando entender o que aconteceu naquele dia. E de repente, de nada, olhe para mim, Jesus simplesmente abre a boca e a primeira palavra que sai dos lábios do Senhor foi: é chegada a minha hora. Aleluia. E ele ainda complementa dizendo: ora esta, que eu serei entregue nas mãos dos meus salteadores. E diz a Bíblia, conforme a visão de Marcos, que neste momento Pedro se levantou, foi-se até ele, se pôs do lado e disse: mestre, ainda que todos lhe deixem, todavia eu não te deixarei. Aí diz o texto, e Jesus, olhando fixamente para Pedro, lhe disse: Pedro, eu me conheço melhor do que ninguém. Aleluia. Eu quero aqui abrir um parênteses. A palavra fixar no grego significa colocar ao avesso, olhar de dentro para fora. É o que Jesus está fazendo aqui nesta cruzada, na noite deste dia. Ninguém engana ele. Ele não precisa de uma tomografia computadorizada. Ele não precisa de uma xerox para lhe enxergar por dentro, porque o olhar dele é tremendo. Escute, aí o texto vai dizer que agora simplesmente ele vai mais a fundo. Abre uma porta, entra e fecha. E fica só, pastor Arquimedes. E diz o texto que ele foi orar ao seu pai em secreto. A conversa foi longa, porque diz o texto que a noite chegou. Eu queria ter tempo, mas eu quero lhe relembrar as 3 últimas palavras do Nazareno.
Ele simplesmente termina a sua conversa com seu pai dizendo: Pai, guarda em teu nome aqueles que tu me deste. Eu vou repetir para ver se você acorda. Pai, guarda em teu nome aqueles que tu me deste, para que sejam um assim como nós o somos. A segunda palavra foi: Pai, eu não te peço que os tires do mundo, eu quero aqui abrir outro parênteses. Nós não fomos chamados para viver numa redoma de vidro, sendo guardado dos intempéries da vida. A gente precisa parar de ser essa geração de algodão, com tudo não me toque, com tudo não vou, com tudo estou magoado. Ele está dizendo: Pai, eu não te peço que os tires do mundo, mas eu te peço que os santifique, que os santifique, que os santifique, que os santifique pelo poder da minha palavra. A última palavra dele foi: Pai, assim como tu me enviaste, eu também os enviarei à cidade de Mamanguape, para que eles entrem de dois em dois, deem fruto, e o fruto completo, 100 anos, Neikashurimanahai. E diz o texto que, após proferir essas três últimas palavras, ele sai do quarto. E ele simplesmente vai fazer o que nós fazemos todos os meses. Ele nos convida a sentar na mesa da comunhão. Agora olha para o seu lado direito e esquerdo. Vê se você está em comunhão com o irmão que está ao seu lado. Está difícil dar um glória a Deus agora? Está difícil dar um aleluia? Aleluia! Pastor Robson, vigia, nós estamos na rua. E daí? João Batista, quando pregava, chamava o povo de cascavel, de sucuri, de cobra! A mesa da comunhão. Diz a Bíblia que houve o partir do pão e o distribuir do cálice, mas assentado aí na mesa da comunhão, Jesus passa o olhar na mesa e simplesmente agora diz: um de vós há de me trair. E eles estavam assentados na mesa da... Mas foi na mesa que ele disse: um de vós há de me trair. Você já parou para perceber que Jesus gosta de complicar as coisas? Já parou para perceber isso, pastor Pimenta? Ele gosta de complicar as coisas. Ele não podia ter logo apontado quem era, mas ele deixou a suspense: um de vós há de me trair. E o texto dizia: um passou a olhar para a vida do outro. Tem tanta gente olhando para a vida dos outros. Tem tanta gente se incomodando com a vida dos outros. Aleluia! Glória! Sempre Pedro. Diz o texto que Pedro se levantou, foi-se até ele e disse: Senhor, quem dentre nós? Aí Jesus gosta de complicar as coisas mais ainda. Ele diz: aquele que comeu e meteu a mão no prato comigo. Aí Pedro volta para o seu lugar murcho, como se dissesse: e agora pegou? Porque todo mundo comeu e todo mundo meteu a mão no prato. Eu posso falar com vocês nesta noite abertamente? Aponte o dedo de profeta para alguém em plena rua e diga: se ajeite. E cuidado com o que você anda falando, porque você pode se condenar pela sua própria boca. Só quem está entendendo joga a mão para cima e dá um glória.
Ei. Aí o texto vai dizer que Jesus não aponta, complica. Pastor Raimundo João de Santana, de saudosa memória, ele dizia nas reuniões que Deus às vezes gosta de complicar as coisas, mas o mesmo Deus que complica, descomplica, e quando quer, ele explica porque complicou. Mas diz o texto que o filho da perdição se levantou e foi-se até ele. Olha a afirmativa da expressão: sou eu, mestre. Eu gosto da resposta do Nazareno: tu o mesmo se condenaste e o diz. E mesmo assim, diz o texto que ele se levantou da mesa, olhou para o dono da casa, que era o pai de Marcos, e lhe disse: tens bacia nesta casa? Tens uma toalha? E o moço disse: tenho. E ele disse: traga-me. Era uma quinta-feira, e diz o texto que ele se ajoelhou aos pés dos seus discípulos e começou a lavar os pés de cada um deles. Todos deram os seus pés livremente, mas sempre o Pedro. Todo Pedro é impossível, todo Pedro é agoniado, todo Pedro não tem paciência e quer resolver as coisas na hora. Quando chega a vez de Pedro, Pedro lhe diz: aí eu vou para João. E olha, senhores pastores, que a expressão que João vai usar sobre a verbalização de Pedro foi forte, porque eu não tinha, pastor Arquimedes, coragem de dizer o que Pedro disse. Pedro olhou para ele e disse: os meus pés tu nunca lavarás. Parece que eu estou vendo Jesus aqui nesta noite. Ele fecha a cara, dá aquele olhar fulminante, aí diz assim a Pedro: Pedro, o que eu faço agora, tu não entende, mas compreenderás depois. E tem mais, Pedro: se não me permitires lavar os teus pés agora, não terás parte comigo naquele grande dia. Olha o texto. E Pedro jogou os pés para frente, inclinou as mãos, curvou a cabeça e começou a gritar: lava não mais só os pés, mas as mãos e a cabeça, porque eu quero. Só quem quer, só quem quer, só quem quer, só quem quer por 30 segundos. Eu sei que você consegue, levante a mão o mais alto que você puder. Só quem quer, dê o melhor glória a Deus que você puder. Ainda está baixo, pode ser melhor. Lá em Júlia, glória a Deus. Aleluia. Aleluia. E eu termino aqui. Abra sua Bíblia no Evangelho de Mateus, capítulo 26. Cadê os músicos aqui? Venham para cá, por favor. Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 26. Entenda isso aqui, por favor. Mateus vai dizer no versículo 30 que após a ceia,
que após a lavação dos pés, Mateus vai dizer que ele se levantou, abriu a porta da casa, se pôs na porta, pastor. E Mateus vai registrar, e saindo ele para o Monte das Oliveiras, ele cantou um hino. Glória a Deus. Eu vou repetir. E saindo ele para o Monte das Oliveiras, para o lugar da prensa, ele não saiu cabisbaixo. Ele não saiu murmurando. Ele saiu cantando um. O problema é que todos nós iremos ter que passar pela uma prova. O problema é que todos nós iremos enfrentar uma tempestade. Mas o problema é como nós vamos entrar nela. O texto está dizendo que Jesus sabia tudo que iria lhe acontecer. Eu vou lhe repetir. Mateus está dizendo que ele acabara de dizer no Monte das Oliveiras: Jerusalém, Jerusalém, que mata os seus profetas. Jesus acabara de entrar triunfalmente em Jerusalém. Ele acabara de conversar com o seu pai em secreto. Ele acabara de revelar que o traidor estava à mesa. E aquele que iria negá-lo foi o que disse que não lhe deixaria. Mas Mateus está dizendo que ele sabia que seria traído. Que ele sabia que seria vendido por seus. Que ele sabia o que bateriam e conspirariam contra ele. Que ele sabia que o azorak na mão pesada do cruel carrasco iria dilacerar as suas costas. Que ele sabia que uma coroa de espinho rasgaria a sua fronte. Que ele sabia que levaria a pesada cruz até o Calvário. Que ele sabia que seria crucificado entre dois ladrões. Mas mesmo assim, Mateus está dizendo, e ele saindo para o Monte das Oliveiras, ele saiu cantando um hino. Tem gente que já entendeu. Há 2 anos atrás foi um ano que eu disse: eu não prego mais. Foi um ano que eu disse: chega. Foi um ano que eu olhei para mim, que olhei para minha esposa e meus 3 netos e filhos, e eu disse: chega. Foi um ano que eu olhei para a minha carteira de trabalho, o meu último salário estava lá, R$7.442. Foi o ano que eu disse: que saudade. Foi um ano que eu parei, olhei para minha esposa e disse: o que adiantou a gente estudar tanto? Tanto eu como ela fizemos pedagogia, gestão pública, contabilidade. Eu fui mais um pouquinho adiante, militar de carreira, segurança do Papa João Paulo II, atirador de elite. E de repente, do nada, uma voz disse: vou lhe quebrar. Glória a Deus, aleluia. Mas no tempo oportuno vou lhe dar uma coluna nova. Mas tu não voltarás a trabalhar para os homens. Glória a Deus, porque eu estou te dando um ministério. E eu fugi o quanto eu pude, até que eu assumi no ano de 99. Mas há 2 anos atrás eu disse: vou parar.
Aí saí de casa às 4h50 da manhã para o matutino. Entrei no carro e disse: não use ninguém para mim, porque eu estou decidido a parar. Não quero ouvir profecia de crente nenhum. Chega! Cheguei no matutino. Cooperei com os irmãos. Terminou o matutino, eu fui para a padaria comprar pão na cidade de Lagoa de Pedras. Quando eu entro na padaria, que eu volto, tem um bêbado encostado na porta do carro. Conhecido na cidade como Remela. Eu disse: com licença, Remela. Ele disse: pastor, não desista não. Glória a Deus. Graças a Deus. Eita, meu Deus. E eu olhei para ele dentro de mim. Eu disse: como é que pode um bêbado estar me dando recado? Ele encostado disse: e tu não disseste que era para ele não usar ninguém lá de dentro? Levante, levante a sua mão, ele é merecedor de glória, ser glorificado. Com licença, Remela. Ele saiu meu camarim, eu abri a porta e fechei, e ele bateu no vidro. Eu abaixei o vidro e disse: pois não, Remela. Ele disse: estou falando sério com o senhor. Não desista. Foi para isso que o Senhor lhe chamou. E eu disse: tá bom, Remela. Fui para casa. Contei para minha esposa. Minha esposa é mais crente do que eu. Ela disse: pegue, neguinho. Mas eu disse: amanhã tem reunião de obreiros, e amanhã eu vou entregar a igreja. À noite, o pastor Elton John estaria pregando no nosso culto da vitória. De Sarandi, do estado do Paraná. E eu liguei: o Elton, tá tudo certo? Ele disse: tá, pastor. Eu chego aí. Eu disse: o Elton, venha com uma resposta de Deus para com a minha vida. Eu quero que Deus me use. Glória a Deus. E ele disse: não estou entendendo. Eu disse: não, eu preciso tomar uma decisão, e eu estou esperando uma resposta pela tua boca. Glória a Deus. Chegou a noite do culto. Pastor Elton John pregou com maestria. A gente não sabia discernir se o céu deu seu, se a igreja subiu. Mas Deus não falou comigo. Terminou o culto, eu aqui na ponta de carro do púlpito, pastor Arquimedes, e ele do outro lado, os irmãos saindo, a minha esposa com a cantina lá na porta, fazendo uma cantinazinha cachorro-quente com refrigerante, R$2 para fazer o congresso delas. De repente, um bêbado, outro bêbado, vem entrando na igreja com um copo de refrigerante e um pastel. Presbítero João Maria de Macedo foi segurar o bêbado, e o bêbado disse: não toque em mim, eu quero falar com o pastor. E eu interrompi: com licença, pastor Elton, deixa ele vir. E quando ele chegou de baixo para cima, ele disse: pastor, eu estava passando ali, e uma voz gritou dizendo: compre a promoção, entre na igreja e diga ao meu servo que ele tome o refrigerante e coma o pastel, e que eu não sou submisso a ele, e que ele não tem que apontar quem eu quero usar para falar com ele. Diga para ele, assim como eu falei de manhã, ele não podia desistir, ele pode desistir da decisão que ele iria tomar amanhã. Aí eu peguei o pastel, peguei o refrigerante, ao mesmo disse assim: e eu estou falando sério. Aí usou uma expressão que eu gosto muito de usar.
frouxo. Botou o dedão na minha cara, pastor, e disse: deixa de ser frouxo. Olhei para a porta da igreja, minha esposa estava chorando, fazendo. Entramos no carro, ela disse: e aí? Eu disse: calada. Chegamos em casa, ela foi dormir, eu não consegui dormir, mas às 2:30 da manhã, entenda isso, eu vou terminar, às 2:30 da manhã, eu já li a Bíblia 34 vezes, tenho 3 cursos teológicos, uma formação no Antigo Testamento, e agora em maio termino a formação do Novo Testamento do Instituto Betel Brasileiro de João Pessoa. Mas eu nunca tinha parado no verso 30 do capítulo 26. E de madrugada eu disse: Deus, fala comigo. E Deus disse: lê aí, nego. E saindo ele para o Monte das Oliveiras, ele cantou um hino. E eu passei meia hora, pastor Messias, lendo este mesmo versículo. E depois de meia hora eu perguntei: quem é que canta? Sabendo que vai ser traído. Quem é que canta sabendo que alguém irá negá-lo? E de repente a voz bradou: Robson, só canta quem tem certeza da sua chamada. Ai, churimadai. Segure a mão de alguém, diga: não desista. Eita. Eu vou insistir. Segure a mão de alguém, não é pecado. Não é meninice. Aperte a mão desta pessoa e disse: cante. Não, eu não entendi o recado, Alice. Ele está lhe confrontando a cantar um hino no miolo da tempestade. Ei. Entenda uma coisa. Todos nós um dia seremos conduzidos a entrar no vale do Getsêmani. E eu termino dizendo: que é lá no vale que você será confrontado pelos teus complexos de inferioridade. E é lá no vale que você enfrentará momentos de solidão. Que é lá no vale, pastor Arquimedes, que nós seremos acometidos por profundas tristezas. É lá no vale que a gente perde os equilíbrios, seja ele mental, físico, financeiro, emocional e até mesmo familiar. É lá no vale que nós somos machucados pela angústia, pela ânsia, pela agonia, que tem levado muita gente ao estado de depressão. Mas eu venho aqui lhe dizer nesta noite que lá no vale, que lá no miolo da tempestade, tem consolo para a tua alma. Eu vou repetir: tem consolo para a sua alma. Ei.
com a permissão do pastor Arquimedes e do representante do pastor José Carlos de Lima, a igreja pode ficar de pé comigo. Fica de pé comigo. Aleluia. Ai. Levante a mão. Tem consolo no vale. Tem resposta no vale, pastor Messias. Quando a gente olha para um lado e para o outro, e mesmo aqueles que nós levamos para o vale, eles se encontram dormindo. Mas diz o texto, e apareceu-lhe o anjo do céu, que lhe confortava. Que lhe confortava. E eu termino aqui. Ele sai do vale, volta para junto dos seus. Entenda. Jesus estava se despedindo dos seus discípulos. Aquela era a quinta-feira do Getsêmani. Aquela era a quinta-feira do suor de sangue, da traição de Judas, da negação de Pedro e da prisão de Jesus. Mas antes de lançar em mão dele, a última palavra foi: não se turbem os vossos corações, credes em Deus, mas credes também em mim. Porque se faz necessário eu ir para vos preparar lugar. E quando estiver tudo preparado, eu voltarei para vos levar para onde eu estiver. Vós estejais também para comigo. E ele foi crucificado, e eu fecho a minha Bíblia. Aleluia! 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 Ah, se tu pudesse entender. Você está de boca fechada ainda, por quê? Você está de boca fechada ainda, por quê? Primeiro dia nada, pastor Ivan. Segundo também não. Mas João vai dizer, mas no terceiro dia, logo pela manhã, Maria foi levar um buquê de rosas. E diz o texto que de longe ela viu a pedra que pesava 12 toneladas, rolada para um dos lados. Ela deixa o buquê cair, corre. E foi se dirigir a quem? A quem o negara? Pedro.
Aconteceu alguma coisa. O que foi, Maria? A pedra, Pedro, que estava sobre o sepulcro, rolou. Como, Maria? Se a tradição diz que para tirar a pedra foram necessários 10 cavalos, ou cerca de quase 30 homens, Maria disse, eu não sei explicar, mas que ela rolou, rolou, está aberta, está. Aleluia. E diz a Bíblia, e Pedro se levantou e correu. E o outro discípulo amado, João, correu mais ligeiro do que ele, mas quando chegou na entrada, parou, pastor Roberto. Se agachou e olhou lá para dentro. Aleluia. E viu, oh, glória, o lençol que havia enrolado o seu corpo no chão, sem corpo. Aleluia. Se tu não der um glória pelo que eu vou lhe falar, o negócio está feio. Glória. E esperou o Pedro chegar e disse, Pedro, está aberto. O lençol que estava no corpo dele está lá no chão, Pedro, não tem corpo não. E Pedro entrou. Glória! E viu o lençol no chão. Sem corpo. E olhando para a pedra que haviam colocado o seu corpo, Pedro viu um lenço dobrado à parte. Aí diz o texto que ele chamou João, João, olha o lenço. E o texto afirma, e viram e creram e voltaram para notificar aos outros. Se tu não der um glória agora, o negócio está feio. Ele vive! Diga aí para alguém, o lenço ainda está dobrado. Aleluia. Não, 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 diga com mais força. O lenço ainda está dobrado. Eu vou lhe explicar por quê, eu vou lhe explicar por quê. A tradição judaica vai dizer que quando Jesus ia a uma casa e fazia uma refeição, era-lhe dado um lenço aberto. E se ele comesse e limpasse a boca e amassasse o lenço e jogasse na mesa, era sinal que ele jamais voltaria àquela casa, porque não gostou da refeição. Mas se ele, após comer, significaria que ele não se esqueceu da sua casa e voltaria para os seus. Levante a sua mão comigo, o mais alto que você puder. Levante, levante, levante. Por 30 segundos, glorifique a ele. Você está de boca fechada ainda por quê? Você está de boca fechada ainda por quê? Ainda está dobrado. Paulo, em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, do versículo 16 ao 18, ele vai dizer: porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo, e com a trombeta de Deus em suas mãos, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, e depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar
dizendo: ele vem. Ele vem. Ele vem. Aleluia. Grita pra mamão agora pra ouvir. Ele vem. Ele vem. Glória. Eu vou quebrar protocolo nesta noite. Dê um abraço aí na pessoa que está ao seu lado e diga: ele vem. Se ajeite. E o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo. Paulo está falando da volta de Cristo em duas instâncias, pastor Alexandre. A primeira, Paulo está falando sobre o noivo que desce. Paulo está falando sobre o noivo que desce. E quem é o noivo? É o mesmo que foi gerado no ventre de Maria. É o mesmo que recebeu a cantata celestial no ato do seu nascimento. É o mesmo que foi batizado por João Batista no Rio Jordão. É o mesmo que venceu o quarteto fantástico em Roma, a Basca e faz Herodes e Pilatos, e continua vivo para todo eternamente sempre. É o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. Onde está a primeira pessoa a voltar para Jesus? Onde está a primeira pessoa a aceitar a Jesus? Onde está a primeira pessoa? Sai, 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 corre, vem para cá. O noivo que desce. Mas Paulo está dizendo: a noiva vai subir. Paulo está dizendo: a noiva vai subir. E a noiva que vai subir, ela é santa, ela é comprometida, ela é submissa, ela é amada. Onde está a primeira pessoa? Eu sei que tem. Eu sei que tem. Onde está a primeira pessoa? Vem pra cá, corre. Volta. Vem aqui você. O lenço ainda está dobrado por tua causa. A porta ainda está aberta. Onde está a primeira pessoa? Eu sei que tem. Eu sei que tem. Você que trouxe um convidado, vai lá. Diga pra ele: volta. Onde está a primeira pessoa? Estamos dando início à abertura do centenário. Cada crente aqui era para ter se preocupado em trazer uma alma. Onde está a primeira pessoa? Eu sei que tem. Ei! Ei! Em nome de Jesus, receba esta palavra no seu coração. O noivo vem. O noivo vem. Amanhã será. Eu vou insistir. Onde está a primeira pessoa a aceitar Jesus? Você não pode. Está na hora de voltar. Eu sei que tem. Você não pode desistir. Glória a Deus. Vindo a primeira pessoa, me deu um sinal, por favor. Glória a Deus. Aqui está vindo a primeira pessoa. Glória a Deus. Aonde está a segunda pessoa? Eu sei que tem. E se a igreja começar agora, eu sei que Deus vai quebrar. Deus está vindo a segunda pessoa, me deu um sinal.
segunda pessoa. Glória a Deus. Só quem crê que tem mais, joga a mão pra cima, abre a boca e dê o melhor glória que você puder. Onde está a terceira pessoa? Aonde está a terceira pessoa? Oh, aleluia. Aonde está a terceira pessoa? Está vindo aí? Glória ao nome de Jesus. Ajude ela para sair, por favor, em nome de Jesus. Glória a Deus. Onde está a quarta pessoa? Aonde está a quarta pessoa? Irmãos, eu sinto que tem. Eu sinto que tem. Glória a Deus. Glória a Deus. Onde está uma quarta pessoa? Glória a Deus. Uma irmã, fique aqui com ela, por favor. Onde está a quarta pessoa? Não te preocupe. O lenço ainda está dobrado. Deus está contigo. Sombra o teu coração. Onde está a quarta pessoa? Te esquece. Você que está lá atrás, corre pra cá. Aqui está vindo a quarta pessoa. Irmã, é pra você, tá dando glória aí, irmão. Vai curar a tua ferida. Aonde está a quinta pessoa? Corre, corre, corre. Tem consolo pra você no vale. Jesus!
Bendito seja o nome de Jesus. É 8. Alaracho e Adaragamaria.
É quatro. É três. É dois. É um. Dê o melhor glória que você puder. Aleluia. Podem sentar.